Agora eu vou te falar da situação de Planaltina. Olha só, agentes socioeducativos da unidade de internação de menores infratores estão em estado de pré-greve. Eles reclamam que o único posto da PM que funcionava na frente da unidade foi desativado. E eles têm medo de trabalhar assim, sem segurança. A gente está falando de jovens que cometeram crimes graves. A gente precisa de segurança para quem toma conta desses jovens. Olha a reportagem. O posto da Polícia Militar, instalado em frente à unidade de internação de Planaltina, foi desativado na última terça-feira. Sem policiamento, os agentes socioeducativos trabalham com medo. Por isso, a categoria decidiu suspender algumas atividades. A gente tem um histórico de assaltos a servidores lá na porta da unidade, né? Tem tiroteio frequente, tem uma favelinha na porta da unidade, a 30 metros da unidade, onde a gente tem ocorrências de tiroteios ali na frente. Semana passada mesmo teve um tiroteio onde um dos envolvidos, né, fugiu para dentro da unidade e foi exatamente a polícia, né, que fez a prisão do meliante ali. Em 2016, a categoria entrou com um pedido no Ministério Público para que a promessa do governo fosse cumprida. O pedido foi aceito e o órgão recomendou que o GDF determinasse ao Comando Geral da Polícia Militar a instalação de postos da corporação na área externa de cada unidade de internação. Mas, além de não instalar os novos postos, o governo retirou o do Recanto das Emas e agora o de Planaltina. Dentre todas as unidades, lá é a mais sensível nesse quesito segurança, né, externa, dado as guerras de facções que tem ali na localidade. Lá a gente tem o Pombal, né, Vale do Amanhecer, Arapuanga, Jardim Roriz, né, inclusive dentro da unidade os internos eles são separados por facções exatamente para evitar esses confrontos. Vocês conseguem compreender o perigo disso, do que esse homem está dizendo? A gente, enquanto comunidade, espera que as autoridades sejam sensíveis a essa situação. Isso é grave demais. A gente está falando de uma unidade que abriga jovens apreendidos não por mau comportamento, mas por assassinatos, latrocínio, tráfico de drogas. Jovens são cheios de energia. A gente sabe que para lidar com qualquer um deles é preciso sabedoria, experiência, cautela e, sobretudo, segurança. Não se ressocializa ninguém em ambiente de medo, né? E segurança não se retira, se acrescenta.